Oi. Arzinhas, hoje é os peixes. O rolê tá metendo o braço. Perde uma. Hoje é 21 de novembro. 22 de novembro de 2021. No outro dia ele meteu o braço nas asinhas. Acho que eu esqueci de botar de volta na geladeira horas depois. E agora eu fui tirar a carne pra comer. Só que era peixe. E eu não quero peixe. Esse peixe para mim já tá passado no freezer, né? O peixe tem que ser o mais fresco possível.